Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, né não, João? Tá aí, ó, o João. E aí, João? É, pessoal, tudo bem com vocês? É isso aí, João. Dia do meu aniversário. O aniversário de hoje é o de João, né, João? É sim. É verdade, pessoal. Olha. Aniversariando, ó. Ó, hoje nós estamos procurando aqui a madeira. Tem umas madeiras aqui, umas lenhas. Aí a gente vai trabalhar agora na fogueira, né, João? É sim. E mais tarde vamos comer o bolinho de João, né? Uhum. É verdade. Tá todo ansioso, todo feliz, não tá, João? João, pessoal, mas quando eu acordei logo cedo, ele ficou atrás do banheiro. Aí quando eu ia entrando, aí ele já veio me abraçando, correndo. Parabéns, tia! Tão alegre no mundo, né, João? Uhum. Ah, o João tá todo ansioso aqui. É isso aí. Vamos cuidar na fogueira que tem muita coisa hoje pra mostrar, né, João? Uhum. Vamos providenciar a fogueira. Ok, já tá dançando hora dessa? Que dança é essa? Hoje nós temos que dançar, João, o capteiro. É. Você vai ensinar a gente não sabe não. Olha, ó. Mostrar nós mostra mais. Valeu? Vamos carregar a lenha, pegar essa daqui, pegar umas lá na frente e fazer a fogueira. Bota a força, tia, que hoje é o São João. O João é esse, João, hoje. Já quebrou o pé dessa ali, ó. Hoje é o São João. João, né, João? Uhum. 3, véspera de São João. Amanhã é 24. Vamos pra lá, João, tô com chinela. Nós já pegou esses dois pau ali, não foi, tia? Vai queimar muito todo, já que é fininho, né, João? Esse aqui e esse aqui. Tem mais aqui, João? Vamos fazer uma fogueira bem grande. A fogueira de Caruaru. É. Tô meio encharcado. Ô, Barro, tô meio encharcado. Mas quando esquentar, né? Vamos pegar umas lá na frente, né, João? Vamos ver se arruma mais. Então, a cena tá ali, pessoal. Ocupada também porque hoje é correria, viu? Hoje a gente tem muita coisa pra fazer, pra mostrar a vocês. Tem comida, tem fogueira, tem bolo, tem tudo, né, João? Bomba. Tem um pouco de tudo, né? Uhum. Pessoal, passei aqui no Gobel, aqui Gobel desmanchou a maçã morcego, né? Tem muita madeira, né, Gobel? Gobel do Tomatinho, e tá aqui, ó. Tá sentado aqui. Ô, Gobel, tá assistindo aí, é? Tá assistindo aí, é? Tô assistindo aqui a Xuxa, ó. A Xuxa. Por isso que olha, os caras pegaram o laço. E foi? Pegaram? Eita, Gobel, viu? Eu tô olhando se pegaram o laço, mas parece que o laço foi deu um sorrote Aqui. com cabra essa noite. Aqui, ó. Madeira aqui tem muita, né, Gobel? Olha, ali, ó. Vamos pegar um bocado dessa madeira, Gobel. Já tá tudo sequinha, né? E a fogueira do Gobel tá aqui, ó. Já no jeito de botar fogo. Deixa eu acabar de ajeitar assim. Gobel, você tem que botar mais lenha, rapaz. Não, eu vou acabar de ajeitar aqui. Ajeitar que ela tá toda espalhada e esse pedaço aí em cima. É, esse pedacinho Esse caiba aí. pra queimar também. Mas ajeite ele. Você já comprou a carne para fazer o churrasco mais tarde? Geladeira é que não falta. É, graças a Deus, né? Geladeira é que não falta. Tem mais lá pro lado da casa de Chicão que vão trazer daqui a pouco. E João, pessoal, ganhou os presentes dele aqui, tá todo feliz, ó. O Gobel comprou uma enxuvinha pra João. Mostra aí, João. Aqui, pessoal. Jeguinho. O Zeguinho, mostra aí, vá. É, bombinha. Cadê? Essas bombinhas aqui, ó. É, o estrada de bebê. A gente conhece aqui como estrada de bebê, né? Isso é uma pra nós ver, João. Mostrar. E o que mais, João? Tem mais aí dentro, hein? É, o jegue. Cadê o jegue, João? Ela aqui. Esse é o... E esse é o jegue não, João? É. É? É, baixa o jegue. Eu não sei, isso aí é o foguetinho só pra riba, é que não é o jegue mesmo. Mas só que ele é diferente do que os meninos chamam do jegue. E o baia tá ali, ó, me dando uma força. É porque tem jegue. Pegando uma lenha ali, já trouxe o carrinho ali, ó, pra levar. E o menino aqui, ó. Tem jegue branco. Partindo jegue nessa aqui preto. também, vamos levar uma carroçada cheia, né, Gobel? É verdade. E Gobel aqui, ó, organizando a fogueira dele pra mais tarde a gente meter fogo, né? Então, todo mundo, Gobel, tá você, tá os meninos aqui, ó. O baia ali convidado pra gente comer o bolo de João, viu? Passe, dê uma passadinha lá. Nós vamos logo cedo. À tarde que a gente vai fazer comida de milho, vai fazer um bocado de coisa lá. Nós vamos logo cedo comer o bolo de João, né, João? É verdade. E vou providenciar aqui, pessoal, e depois eu mostro mais a vocês. E João vai soltar um fogos agora, João, a Vai chuvinha. dar uma chuvinha, parece, É? né? E na chuvinha, João, isso é. Pessoal,
O João tá todo feliz que é o aniversário dele, né? Como eu falei logo cedo no início do vídeo. E Gobel aí, ó. Ó, Gobel. Eu sei. Um abraço do João aí. Aqui o amor de casar, já 7 anos. É, 7 aninhos. O amor de casar. Eita, coisa boa. É verdade, viu? Coisa boa. O bichinho tá todo feliz. O João é um divertimento da gente por aqui. Ah, João, Ave Maria, eu amo o João. O João tem assim, João- o pensamento de uma pessoa Ele de é muito idade. esperto, né, Gobel? Esperto, um molequinho É um menino- direitinho que não anda com palhaçada. Não, né? não, Tem esse aí moleque não. que com 7 anos já fica dizendo uma Exibido, besteira, né? outra. E ele não, aquele simplesinho só faz coisa o pessoal rir. Ave Maria, o povo gosta demais de João. É. Eu amo o João, né, João? Te ama, João, né? Vai soltar os fogos aí, daqui a pouco nós Agora também mostramos. a chuvinha... Alegria de João, lá soltando chuvinha, ó. É bonita a noite. Aqui já tá feita a fogueira aqui. Olha aqui, pessoal. Já arrumei além da fogueira aqui rapidinho, ó. Já fiz a carrada, né, Gobel? A minha casa só não tem dinheiro, mas o resto, Se procurar, encontra, né, Gobel? 5 ou 6 reais a gente encontra ainda. É isso aí, Gobel. Vou pegar descendo agora e mais tarde você comparece lá, né? É, mas tarde eu vou lá. Se lá não me pegarmos, que lá eu vi dizer que tá naquela mata lá já. Ave Maria, Gobel. Vamos fazer nossa fogueira agora, né? É sim. É sim, tá aí os fogos de João pendurados ali, ó. Vai E os meninos estão aqui, ó. É, Vamos marchar com o meu bolo, viu, galera? mas tá na raloca. Vai lá, dá uma passadinha. Vou pegar esse carro aqui e pegar descendo. Pronto, Beleza? pessoal, vai, é só o ouro. Valeu, Gobel. Obrigado aí. Nada. Titia, Bora, João! bota a primeira rocha. Botar a primeira? Uhum. Bora fazer nossa fogueira. Lá, chegar lá embaixo, nós vamos chamar, pessoal, beleza? Pronto, pessoal, graças a Deus chegamos aqui. A fogueira vai ser aqui de frente à casa de Tassiana. A gente não vai fazer lá em casa por conta da minha mãe, por conta também da fumaça, né? Aí a gente resolveu fazer aqui. Eu trouxe essa carroça da casa de Gobel, a juntar com essa daqui. Aí vamos fazer a fogueira. E João soltando ali, ó, os fogos que Gobel deu. Beleza? Daqui a pouco nós mostramos mais. Aí, pessoal, o milho chegou. Chegou, quase botar a tira pra descer ali, a cabeça tá sendo. Agora descascar pra fazer a O pamonha. milho é bom, viu? Ó. É? Uhum. Bom todo, amor. Vai atrás aí, bacia, Ralo. ralo. Ou vai ser no liquidificador? Hein? Ou vai ser no liquidificador? Cadê o peixe não? Fica muito ralo. Tem que ser... Tem que escaldar essas capas dessas caixas tudo. A mãe está ralando o milho da pamonha. Aqui pra cozinhar, né? É, pra cozinhar, deixa eu pegar mais. Ah, esse aqui já tá ralando de cozinhar, é? É, E esse fica mais molinho, né? mais gostoso, né? Pega mais sal. Dá uma raladinha assim por cima. São raladinhas de leve. Pra pegar o sal, fica bem gostoso. Ei, pessoal, agora vamos começar na pamonha aqui, ó. Vamos encher as caixas. Eu e Barba aqui. Barba, não pode arrochar muito não, aqui. Dá vazamento. Olha. Calma. Cadê o buraco? Tu sabe? E tu sabe? É só funcionar aqui. É porque o buraco é estreito. Era bom o canto dar um menino. Traz aí o cordão umbilical. Vai. Oxe, quem vai acostumar a fazer pamonha é eu. Eu fazia muito mais. Marlene, a mãe da nossa amiga Jaciara. Tava lembrando dela desde antes, Jaci. E a gente fazia bastante. E as pamonhas era desse tamanho. Era bem assim, né? Era bem grandona, Era. bem bonita. O aniversariante também ajuda. Né, João? Tô fazendo um bolinho de laranja. Pra enfeitar a nossa mesa. E a pamonha aqui como vai? Crua. Vai sair já. Ela encheu a pamonha. Foi Barba me atrapalhou todinha aqui, pessoal. E amarrar a caixa, gente. Sem amarrar a caixa quando Foi o foi. fundo. Quando eu arrochei em cima, deu vazamento embaixo. Essa fiz especial pra Tassiana, porque ela é fininha e já parece com ela. Bota perto de outra pra ver o Ah, tá tamanho. lá dentro. Cadê o fogo? Dentro do caldeirão, Barba, mulher. Pega aí. Olha a Essa aí, diferença maior. aqui. Mulher. Olha. Tá vendo? Essa também é pequena? Não, mas essa tá... Agora deu fina, viu? Essa é a sua, Tassiana. Você só tem direito a essa, viu? Tá certo. Pronto. Olha. Aí, ó. Vamos esperar agora cozinhar, né, meu? Vou
fazer a limpeza aqui. Esses aqui é pra gente assar na brasa. Esse aqui a gente vai fazer canjica, um pouquinho dentro assim, né? Né, Marcos? Diz aí, mulher. E essa aqui, ó, foi cigarro. Assim, essa aqui, ó. Judite, Cigarro. Olha o cigarro aqui, ó. Vocês conhecem, né? O cigarrinho cheiroso não, da palha, né, Marcos? É cheiroso mesmo. Olha, gente, estamos aqui no aniversário do João. Aniversariante. Ô, João! Como é que fala? Obrigado. Boa noite, né, João? Nós estamos aqui comendo um bolozinho, agora pizza, né? Chegou duas pizzas de presente pra João. Aí todo mundo já, ó, cheio de bolo. Todo Tá mundo aqui lá, comendo a graças pizza. a Deus. Fartura. Tá aí os presentes de João. Vamos ver aí a cobertura completa No no canal do Tia canal de Simone. Simone. mais um convidado ali, ó. É, Carlos. E aí, gente, tudo bom? E já vamos lá pra casa pra gente mostrar como tá nosso São João. Vou mostrar a fogueira, né? Tá, é frio. É isso aí, pessoal. Nosso São João aí, ó. Como é que tá a nossa mesa fechada, né, não, João? Aí estava dentro. Comigo! Eu não sei comer! Devagar, João! Hoje ele tá animado. Tá viu, animado, é Lara? aniversário do João! Né, João? E aí, pessoal, ainda tá aqui, ó. Olá, pessoal. Acabamos de chegar na casa de Simone, pessoal. Nós vamos comer o bolo de João, né, João? Aí agora viemos saborear aqui, ó. Mostrar aqui nossa mesa. Aí a mesa. E a mesa, recipiente. Bem simplesinho, gente. A gente não fez muita coisa porque ia ter o aniversário de João, né? Aí a gente teve que ajudar lá, né? Aí, A barraca. A barraquinha. 5 por 2, 5 por 2, quem vai? Quem quer um beijinho? Quem vai querer um beijinho? Bora, bora que vai acabar, vai acabar. Maçã do amor, pessoal. Agora tem que chupar com prato e tudo. Vai. É bom muito de gente a pessoa vendendo, o pessoal na fila. Me deu um, eu disse, peraí, meu filho. Ficou na fila pra comprar. Vem aqui, Lê. Ô, João, ainda acaba. Pega, Lê. Olha o namorado da Ciana. E aí, pessoal? Tem que cuidar com uma faca assim embaixo. Embaixo. Aqui, ó. Tem que comer com prato e tudo. Prego, Quem vai pra barraca, quem vai pra barraca do beijo. Bora. Quem vai pra barraca do Não vai ficar beijo. só olhando, né? Ei, vai tu pra barraca do beijo. Não, tem que ficar por Ei, agora o beijo tá doce, viu? Eu vou colocar a massa do amor, que tem muita coisa pra pessoa chupar. Vamos assar um milho na fogueira. É, tem um milho lá dentro pra gente assar. E é isso aí, ó. As pamonhas aí aprovou, gente, ó. Bonito, hein? Deu tempo na sua vez? Hein? A canjica Foi, foi. pessoal. Faltam umas coisinhas aí, porque A é canjica muita a gente correria, né, cortou Tassiana? o milho, né, pra fazer e acabou Foi. nem fazendo. a gente teve que ajudar a Simone, né? É, teve Aí a gente comeu lá na casa de tia Simone também o bolo de João, né? cheio. É, mas é, A canjica fica pra amanhã lá em casa. tá valendo, Rosinha. Tira a maçã. Tanto, chupar, vai sair. Saiu. Pega lá uma faca. Tem que ser da base da Eita, quebrou. E a- Tu quebrou também? base da faca. Ah, tem que ser um serrote. Quebra o prato, quebra o prato. Gente, o povo na fila, esperando. Sai não, Tem que ser com a furadeira. Essa é sua, viu? Deixa eu tentar. Tu com esses braços grossos? Essa parte escapula aqui. Vai quebrar a faca e não... Agora, gente, vou esperar por Ô, Tassiana, botar super bom, foi? o amor dessa maçã. Morre de veio, o amor. Esse amor é duro, viu? Esse não se acaba não, viu? Isso aí não... Tassiana, eu vou chupar. Ó, a Rosa conseguiu ali tirar uma. Eita! Eita. E tem muita coisa pra você chupar? Até que tá chupando, Silene. Essa aqui ficou aberta. Olha só a maçã. Eu lembro quando a gente ia pra festa de novembro da Simone. Passava a noite toda aqui, rende a noite toda Consegue barriga. morder. Aquela barriga nessa tinha inteira de comprar um, aí nós ficava. É, poxa. Aí quando acabava o doce, aí comia a maçã, era? Eu chegava em casa, vendia tudo. Delícia. Muita chuva aqui hoje, gente. Muita chuva com força mesmo, o dia todinho. Foi. A noite também, um frio. Na janela. Esse barulho é a água lá nos poços. Acho que vocês estão ouvindo, né? E a fogueira ali, ó. A todo vapor, mesmo chovendo, né, Tassiana? Mesmo chovendo, a fogueira É tá... verdade. Ó, o jegue, João.
Cadê o prato, hein? Soltaram o jegue. Foi. Gato e faca. Cadê a chuvinha aí pra nós soltar? Eu tenho em casa, eu vou pegar. Barraca do beijo. Aí, Eu Pra que eu mesmo. arrume um daqui pra amanhã? Né? Beijo. É, pra beijar. Beijar. Pelo menos pra beijar nesse mundo. Cadê o garfo mesmo? Vai pegar. a O pamonha beijinho aí, é, ó. o beijinho é R$2, R$2. 5 por 2, 5 por 2, quem vai? O beijinho pode estar caro. Tá. É pra tudo, vai. É promoção. Bora, Lei. Cadê a pamonha? Cadê o café? É bom com farinha. É bom com queijo? É. Não pega. Obrigado. Tudo disso. Essa pamonha com leite, hein? Vem cá, Fruco. Isso aqui é bolo de laranja. Que eu fiz, aí ele ficou meio troncho. Bora descer. Boa noite. Foi. Nada não, acho que ficou massa mesmo. Eu passo aqui pra ver se ficou bom, mas vou comer. Mãe tá ali no telefone. Tem nem tempo de comer. Ai, gente, não foi que ficou o bolo. Ficou bom? Bem fofinho, bem fofinho. Tem um negócio aqui, irmão, pra mim mostrar aí no vídeo. Que eu prometi de mostrar essa pessoa aí, viu? Uma mensagem pra vocês. Pra João? É pra o João aqui. Deixa eu providenciar aqui. Ô João, ó, Edna e Antônio Carlos mandaram eu dar um abraço em você, que ele gosta muito de você, viu? Aí vou dar esse abraço, viu? E você tá aniversariando, né? Um abração forte, né? Aí, Edna e Antônio Carlos, já deu o abraço do João, né, João? Mas não vale chorar. Ei, Hoje foi gosta muitas de emoções. Manda uma mensagem pra você. Ele se emociona também, né? Não, rapaz. Manda um abraço pra todo mundo aí do canal. Chore não, bebê. Oxe, eles gostam tanto de você, João. Imagina só mostrar a mensagem que eles mandaram. Aí, ainda mais choro. Valeu, Edna. E todos que nos seguem aí no nosso canal, que Deus abençoe vocês todos aí, viu? Um abraço tá dado por vocês todos. Né, João? Chora não, vou comer pamonha. Cadê a maçã do amor? Desce! Pega a tua! Pega a tua, a tua, João! Toma! Sim, para chorar! E agora tá cheio de pamonha, ó! É isso aí! Bora lá! Pessoal, a gente vai ficar por aqui. Vamos esperar estiar um pouquinho Tá chovendo muito, eu vou aceitar a piqueira aí. Então tá achando pouca água? A fogueira Aí ali. vamos esperar estiar um pouquinho pra botar uns milho na fogueira pra Assar gente uma carninha, assar. né, Tassiana? Assar uma carninha. Um quentão que a gente ainda vai fazer, não vamos mostrar porque vai demorar, né? É verdade. E achei... Fala, Não, a gente deseja a todos aí do nosso canal, quem tá no nosso canal, a todos vocês aqui, um feliz São João pra todo mundo, né? Que Deus abençoe vocês cada vez mais. Não é não, Tassiana? É, sim. E vocês aí, algo a Deus dizer? ilumine cada um de vocês. Deus abençoe cada um. Isso mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês, né? Tá saindo fumaça da boca de Rosa. É o frio. É o frio, tá muito frio, pessoal. Nós estamos mais simplesinho, mas é top demais, né? Todos com saúde, graças a Deus. Minha mãe também tá bem, né? Não tá todos aqui, né? Porque por conta da chuva que não deu pra vir, né? Tá chovendo muito, mas tá valendo, né? A gente guarda a parte de cada um, né? E é isso aí, vamos. Eu quero agradecer a vocês, do canal das meninas. Muito obrigada pelo carinho que o João tá hoje e sempre, né? É, sempre, E né? sempre, não só hoje, e sempre. Pelo carinho que vocês têm por ele. Obrigado mesmo. É verdade, né? Coração, viu? E o aniversário de João, o bolinho dele, como eu falei no início do nosso vídeo, que vocês vão conferir no canal de Simone, beleza? Aí vocês Vamos olham lá, no dá canal uma Simone. olhadinha. Me segue e não me segue, tá bom? Valeu, gente. Fica todos com Deus. Um e ótimo vamos São comemorar João. o São João. Ótimo São João pra todos. Tchau, Deus.